noite para você que tem como signo solar, como seu ascendente lunar, ou alguma casa muito potente, né, no seu mapa astral, sob a constelação de Touro. Vocês devem estar estranhando, mas eu tive a intuição de abrir, né, o jogo de búzios. Fazia muito tempo que eu não abria, senti essa inspiração. E deixo para você que me procurar até o dia 10 de agosto um valor promocional no jogo de búzios. Então, quem gosta, quem, né, conhece o oráculo dos búzios, promoção até o dia 10 de agosto, só até o dia 10. Depois, depósitos depois do dia 10, só no valor normal, tá bom? E já sabem, né? Fez o depósito, entra pra agenda, porque quando tem promoção assim é muita gente, então eu ponho na agenda e vou atendendo conforme minha energia permite e o meu tempo também. Vamos lá, meus amores. Eu peço que você deixe o joinha, porque é assim que as plataformas digitais compreendem que o nosso trabalho é bacana, são palavras de luz, e o nosso canalzinho vai crescendo e essa família linda dos comentários só aumenta. Vamos lá, primeira pergunta, saúde dos touros, como anda a saúde dos taurinos? Caiu um aqui separado, eu já não gosto. Gente, o jogo é assim, eu conto as conchinhas para saber, tá, o que tem que dizer. Bom, aqui já apareceu o conflito que eu já vi. Inclusive... Esses conflitos, eles não são bem na sua saúde, são conflitos mentais e um grande processo obsessivo aqui, tá? E que tá afetando o teu corpo físico. Esse processo obsessivo aqui pode ser alguém da família que já desencarnou, que tá fazendo com que você provoque um monte de brigas, pode ser de outras vidas ou pode ser espíritos que você chamou pela tua forma de pensar, no momento de raiva. Então, assim, é preciso que você preste atenção no setor da sua saúde mental e espiritual, a coisa que não está bonita. E pode vir a afetar teu corpo físico, tá, Touro? Preste atenção nos seus pensamentos, faça suas orações, tome seus banhos, tá? Na família, que eu acho que isso aqui é na família. Vamos ver. Já saiu um aqui sozinho, porque não tá dando pra mostrar tudo, sabe, gente? Aqui, meus amores, o que eu posso dizer aqui? Rapaz, você tem que analisar algumas situações familiares aqui ligadas a valores financeiros. Você está batendo muito de frente e está vivendo um momento que você só está enxergando suas próprias sombras, você está olhando só para o seu umbigo. Então é preciso que você tire o véu da ilusão e não se deixe cegar pela ambição. Seja empático, quem enxergue além das suas próprias necessidades, enxergue além do seu próprio prazer, do seu umbigo. Ame sem interesse. Aqui eu vejo, nossa, um conflito tão denso, credo. É melhor você analisar se você não está vivendo um comportamento tóxico, está com muita ambição, pode estar abusando de álcool, de alguma outra coisa, fugindo dos familiares, porque você quer, porque quer algum tipo de investimento, aplicar o dinheiro. Tome cuidado para não acabar sozinho aqui, ó, de costas virada para todo mundo isolando você, ó. Pois é. Aquela história, né? Tantas faz, depois não sabe porque a família virou as costas. Casa das amizades para Touro. Vamos ver quem é que vem aqui, o que que vem aqui na casa das amizades. Gente, eu não vejo que você deva prestar muita atenção em amizades. Não gastar energia com coisas que não te fazem feliz. Gente que não paga seu boleto.
nem dê atenção, isso agora não tá fazendo diferença. Inclusive tem muita gente negativa aqui, né, exigindo e cobrando. Olha, primeiro resolva a situação lá atrás, aquela da família, viu? Tá feio. Aqui nos amigos não tem o que dizer, porque é aquela história, se tá dando palpite errado, paga as contas primeiro. Pra quem é casado, vamos ver o que vem aqui, Touro. Você ou seu parceiro não estão sendo claros ou sinceros e tem alguma questão ou questões mal resolvidas aqui na vida de vocês. Tá tendo conflitos, discussões, a comunicação tá truncada, tá difícil. Tem uma desarmonia, um paradeiro, uma rotina. Fique esperto. Reflita, pense, a resposta tá aí dentro de você. Você tá dando volta, volta, parece um caranguejo. Vai para um lado, vai para o outro, né? Conforme a maré sobe, a maré desce. E é preciso aqui que você transmute esses sentimentos. Coisa que não tá bonita. E eu tô vendo assim, muita desconfiança, muito ciúme, muito diz-que-me-diz-que, muita coisa ligada ao dinheiro, muita cobrança. Olha, quando dinheiro e amor se misturam, a coisa não vai bem. Só lembrando a vocês, tá? Dinheiro e amor não dá certo. Vamos ver para quem tá solteiro, o Touro que tá aí solteiro. Que jogada foi essa, hein, Touro? Credo. Olha, aqui vem um recado a respeito daquilo que você mesmo está pondo uma muralha em volta e se limitando às possibilidades afetivas. Você está sendo muito intolerante, está escolhendo demais, está vendo problemas demais. Se você quer encontrar um amor, Touro, é preciso ter novas bases daquilo que você quer, porque você tá idealizando alguém que não existe. É uma ilusão, é uma quimera, isso aqui não existe. Então, se você continuar com esse pensamento, vai continuar sozinho. Porque defeito eu tenho, você tem, todo mundo tem. O problema é encontrar uma pessoa que não tem. Acho que nem Jesus agradou todo mundo, né? Porque até crucificaram. E aí você tá achando que vai encontrar uma pessoa perfeita pra você. Tá bem, tá. Vamos a quem tem ações judiciais ou trabalha com justiça. Bom, aqui eu vejo questões super difíceis e você muito incerto. Se você deve ou não fazer. Eu lembro a você que a vida ela não é estática, ela não é quadradinha, que o mundo dá volta. E tem coisas que não estão sob o nosso controle. Então, pensa bem antes de propor essa ação, ou se você é um profissional de justiça, antes de você ser o patrono dessa ação. Porque eu vejo aqui que você está sendo influenciado por alguém, por alguma coisa, e você não está pensando nas consequências. Você quer abrir uma ação de uma situação que a pessoa não tinha controle, era um fator externo e você está culpando alguém. Acorda aqui, Touro. Acorda para a vida, acorda. Acorda que você vai fazer uma coisa errada e vai se arrepender depois. Alerta aqui está dado. Nos estudos, quem está estudando, quem está se qualificando, quem está investindo, né, na profissão. Aqui eu vejo, principalmente quem está investindo na área da comunicação, que eu estou falando aqui com Touro, que tem facilidade de se expressar, de falar, de negociar, de colaborar. Aí eu vejo uma estabilidade para quem está investindo nessa área.
É como se aqui fosse aquele touro que tem alguma regência com Xangô. É uma pessoa séria, que tira leite de pedra, a pessoa determinada, uma pessoa persistente. E aqui eu vejo sim que seus estudos ou algum concurso que você vai fazer, principalmente se exigir o dom da sua comunicação, aqui favorece e favorece muito, tá, Touro? Muito mesmo. Vamos ver para quem está empregado. Pulou uma concha, mais duas se esconderam ali. Ai, o que é isso, Touro? Aqui está dizendo que você vai ser reconhecido e receber uma recompensa pelos seus esforços. Agora também vejo alguém que é superior a você no cargo de chefia, que vem te, né, pisando, né? Tá ali na sua cola, no seu cangote, como dizem aqui. Fique esperto com essa pessoa. Porque você tem capacidade, você tem competência. E essa pessoa tá ali lhe pressionando para ver se você erra. Pisa mais um pouco, ele vai ficar nervoso, ele vai errar. Ore por essa pessoa. Ou então pega o nome dela, escreve e põe dentro do freezer para ela largar do seu pé. Porque aqui é necessário que você tome controle dessa situação aqui, Touro. Até onde você vai debaixo do pé dessa pessoa? Até o ponto de você não ter mais autoestima? De você perder sua linha de raciocínio, perder as estribeiras e partir para cima dessa pessoa? Pensa nisso daí. Vamos acordar para a vida aqui. Vamos ver para quem está desempregado. O que é que vem aqui? Depois da última fala, eu fiquei até meio. Vamos lá. Para quem tá desempregado, é porque foi uma energia tão densa dessa pessoa que tá acima de você que eu até fiquei me sentindo mal. Vixe, para quem tá desempregado, veio uma, duas, três. Nossa! Rapaz! Vem proposta aí. Mas você deve pensar o que você está procurando, em que área você quer atuar, porque vem ali três propostas, uma é até vantajosa. Agora é engraçado que duas não são da sua área. Engraçado isso. Duas não são da sua área. Talvez quando você vai fazer a entrevista, você não está passando a ideia daquilo que você quer. Você está rodeando, rodeando, rodeando. Seja focado, diga eu quero, eu faço isso. Seja pontual. Para não acontecer isso daqui, de você receber propostas de coisas que vão ser um desafio na sua vida, que talvez você não esteja preparado para realizar, sabe, Touro? É isso, para pensar a forma como você vem se comportando. Quando eu pergunto, Touro, da sua espiritualidade, o jogo de búzios é assim, sabe? Ele é bem focado, não tem muita enrolação. Vixe, na sua espiritualidade responde Exu com Oçanho. O que é isso, hein, Touro? Aqui diz que algum dom seu vai vir à tona. E você deve estar pronto. E não ficar muito orgulhoso, viu? Manter a humildade, vem algum talento, se algum dom que a espiritualidade vai permitir que você desenvolva. E você precisa estar disposto e encarar e não esconder mais essa habilidade que você tem, esse dom, essa manifestação que vem aí. É uma coisa muito bacana que vai
ajudar pessoas, inclusive. Olha aí, todos. Síntese desse jogo. Rapaz, esse jogo fala muito da importância das suas ações. De você esperar mudanças no futuro próximo devido às atitudes que você vai tomar agora. E ver em qual área da sua vida você tem que canalizar o seu potencial de transformação. É como se a lei do retorno estivesse te avisando: cuidado com o que você está fazendo, touro. Eu vou te cobrar depois. É isso que eu estou ouvindo aqui. Esse jogo que eu fiz hoje é um jogo coletivo, é claro. Mas, no geral, ele vem falando de você ter foco naquilo que faz. Parece que você está numa energia que você quer mudar tudo de uma vez. Cuidado que você pode acabar cometendo uma tragédia e ficar parado e isolado de todos. Você deve sim viver de forma intensa aquilo que precisa viver. Mas medir cuidadosamente as consequências de suas ações. E o principal ponto é sacrificar algo para viver em segurança e em paz, porque a vida cobra e vai cobrar com dureza. Deixa eu pedir a vocês uma palavra de meditação. Olha aí, já caiu. Pense no obstáculo como uma forma de ajuda. Talvez você possa rever uma posição ou estratégia para que o obstáculo se transforme em oportunidade ou para reafirmar um propósito. É, nem tudo é do jeito que a gente quer, tudo. Mas dê o nosso Pai Criador, nosso Pai Celestial, sabe de nossas necessidades e supre conforme o nosso merecimento. Eu agradeço a você que esteve comigo aqui até agora. Agradeço a esse Deus magnífico e criador, aos seres de luz, e peço que você agradeça junto comigo pelo dom da nossa vida, pela oportunidade de estarmos aqui para crescer e evoluir. Gratidão, gratidão, gratidão.